Oi, pessoal, tudo bom? É o seguinte, hoje estamos aqui para começar mais uma aventura aqui no canal, isso mesmo. Só que dessa vez, eu, Drongo, não estou sozinho, porque eu trouxe comigo o meu amigo Mongo. É isso aí, galerinha. E como vocês podem ver, nós estamos aqui em um jogo sensacional chamado Kaiju Run. Kaiju Run. Então deixa seu like, se inscreva no canal e também... ative o sininho das notificações! Isso aí, porque basicamente nós viemos aqui para nos aventurar. O nosso objetivo é ficar cada vez mais forte, maior e mais monstruoso! Opa, nossa, agora a gente tá lutando contra um Super Godzilla! Level de número 2! Simbora continuar, porque a vida não é fácil para nós. A vida de um gulira não. Gulira? Um gorila é complicada, meus come, amores. Come. Nossa, é tanta destruição que eu tô ficando. Olha, mas tá grande. É, ele tá grande, mas não maior do que a gente. Nossa, até que ele foi parar. Level 3. Uhul. Nossa, agora a gente é na água, Drongo! Sim, Mongo! A gente está na água! Ai, meu Deus! Acho que a gente vai virar o quê? Uma baleia? Um kraken! Ó, oi, a gente tem que matar! Você tá jogando ele, água bateu, dele. bateu! Oh. 4! Ai, agora a gente é um dragão! Ai, eu gostei do dragãozinho. Eu também, eu achei ele mega estiloso e divertido. Ah, oh, dragãozinho. Nossa, nada, ele tá ficando um dragãozão. Um dragão gordão contra olha ali, outro o dragão. Lá. Ele é dali enorme. Dali nele. Chegamos agora no level 5. Nossa, já tem um carro da polícia aqui esperando nós. Jesus da glória. Calma, a gente vai ficar bem grandão. Tem que desviar. A gente vai ficar aqui. Ai. Gorilão. Meu Deus do céu, a gente tá lutando contra o Transformers. Que isso, Transformers. Sai daí. Vai se transformar lá do outro lado. É. Level de número 6. Ai, nossa, olha, esse aqui é o bônus. A gente pode pegar muitas coisas legais. Então vê se pega, né, Drongo? Tô pegando todas as gemas. Oh, chegou o motivo. A gente gurilão, ficou igual mexe, ele. Gurilão. Só que mais forte, né? É. Eita, gente, olha o que nós viramos, Mongo. É um Godzilla. É, a gente virou um projeto de dinossauro. Mas ele é bem pequenininho, bonitinho. Aham, né? E a gente anda bem engraçado. E adivinha... É, come essa Peppa aí. Não, não a dá. Assadinha. Nós evoluímos de... Aham, a gente é bem destruidor. Eu não vejo a hora de virar um novo dinossauro. É. Eita. Que isso? Olha o tamanho daquele ali! Ai, aquele lá é gigante, eu ô, queria Drongo, ter assim. Oi. Você viu que a gente mudou de cor? Eu vi, a gente tá com uma cor nova. E a gente tá crescendo. Eu estou até emocionado. Sai para o Peppa Pigs. Como é esse grandão aí? Eu não, Deus me livre, ele me matou, ó. Uma casa. Tá amarrado, eu prefiro fazer isso. Roxinho. Ai, agora a gente é roxo. E temos crescendo. Nós estamos no level de número 6. Nossa. Ai, não quero comprar nada não. Ai, eu queria comprar, Drongo. A gente pode comprar mais outra coisa. O que tu acha? Eu quero comprar. Ah, deixa eu ver. Ah, isso aqui eu não quero comprar, não. Pronto, crescemos! Oh, o verdinho! Aham. O que você acha da gente comprar aqui, ó? XP vezes número 2, será que dá pra comprar? Ah, eu acho que dá. A gente tem que ir na loja. Gente, eu tô bem, assim... Ah, a gente pode comprar. Entendi, a gente pode comprar essa XP grátis. Que dá mais XP pra nós, ó. Aí ganha bem mais. Quero comprar esse aqui também pra ver o que dá. Velocidade a mais, ó. Pronto. Agora a gente é rápido, tem velocidade a mais. Tô comprando tudo, gente, ó. Compra! Olha! Eita! Olha o nosso tamanho! Olha como é que a gente ficou! Galera! Eu comprei umas coisas! E a gente virou esse dinossauro escandaloso! Escandaloso, com asa e tudo!
Olha como a gente tá crescendo rápido. Tá muito engraçado isso aí, gastei, parece um palhaço. Gastei todo meu dinheiro aqui, gastei, mas tudo bem, a gente tá aqui pra isso. Olha, a gente voa! Nós estamos voando! Caraca. A gente é o único que voa daqui. É porque a gente é milionário, dá licença. A gente tá milionário. Milionários estilosos e que destroem tudo. Nossa, ainda me deu até uma fome. Me deu até uma emoção, eu não tô acreditando. É, você tá chorando. Ai, olha o tamanho que ficou. Eu não acredito que eu virei isso aqui. Mas tá bom, ele tá engraçadinho. É, esse aqui tá engraçado também. Mas eu gostei daquele lá. Eu também, tinha. Eu gostei muito, amei. Eu achei que era pra sempre, gente. Mas vocês acreditam que não eu era. Eu também pensei. É porque acho que cada vez a gente vai virando um novo. É. Mas pelo menos nós estamos muito fortes comparado a antes. Só que não dá pra comprar mais. Você gastou tudo o dinheiro, né? Eu gastei porque eu adoro gastar. E tem mais pra gastar? Não. Pois é, a gente tá pobre. A gente tá meio pobrinho. Agora tem que esperar. Porque nós somos consumistas. É, você é consumista. Então você também é. Bem consumista. Ah, mas eu achei que você tinha deixado um pouquinho de dinheiro, né? Aí eu vi alguém voando ali. Eita, um Godzilão ali. Olha! Sai pra lá, senhor Godzilla. Não vai lá perto que ele engole a gente. Eu nem, que eu não quero ser engolido. Tá amarrado. Ah, eu amei isso aqui também. Eu também. Oi, que tempo de batalhas. É, a gente não pode ir ainda, né? Porque a gente é pequenininho. A gente até pode ir, mas daí a gente vai morrer. Claro, né? Olha o nosso tamanho. Ai! Ó! Oh, eu fiquei você preso. Ficou de cabeça pra baixo. Aí a gente ficou meio preso. Ai, olha! Olha! Já virou outra coisa. Outro Godzilla. Esse cara grandão tá comendo tudo as coisas, não tá deixando nada pra nós. É porque você tá muito devagar, né? Aham. Come aí, ó. Devagar comparado aos outros. Vai comendo tudo aí, tem um monte de coisa, ó, pra você comer. É que tem coisa que eu não posso. Ai, tudo você pode aí. Tem coisa que não me faz bem pra digestão. Come esse pé grande aí, ó. Ai, eu vou enforcar o cara. Não vai, não. Ah, pois eu vou. Ele vai pisar em cima de você. Pois eu vou fazer meu escândalo, eu vou fazer meu barraco. Ô, Drongo, será que você pode comer um pé dele? É claro que não, um pé catinguento dele não. Isso não, é bem cheiroso. É cheiroso do que, meu querido? De perfume. Ai, quero comprar. Compre 400 reais. Não, Deus me livre. 400 pila. 400 pila, tem uma idosa pra criar em casa, minha mãe. Minha mãe é uma velhinha. Você tá confundindo com a sua avó. Não, a minha mãe é bem velha, mas eu gosto dela. Ela não é, não, ela é uma mocinha, eu conheço ela. A tua mãe é velha? A minha mãe, ela é lindinha, mas ela já é mais idosinha. A minha também, ela tenta ser bonitinha. Não, mas ela... a sua mãe eu conheço, ela é uma moça linda. Ela é um amor de pessoa. Ela não, ela é bem braba. Não é, não. É que contigo ela é legal, mas comigo ela não é. Comigo eu vejo ela tratando todo mundo bem. E você também, você é porque mentiroso. Na frente dos você outros mente. Ela trata. Na frente dos outros ela trata pra fingir que ela é boa, mas ela me bate. Não, ela vive dizendo pra você que ama e... Nossa, eu só vejo ela te dando carinho. É porque você não convive com a minha vida. Você não conhece. Eu conheço, eu já falei com ela várias vezes. Falar com ela é uma coisa. Todo mundo aqui na cidade elogia ela. É porque eles não conhecem, mano. Conhecem sim, porque ela trabalha com o povo. Olha, a gente cresceu mais. Olha! Hora, eu amei. Muito legal, né, Drongo? Muito da hora. Mas eu quero aquele de asa de novo, só pra nós aí. Não, aqui é um processo evolutivo. Eu falei pra você sair daí. Eu sou esse agora, baby. Ai, não acredito. É. Eu tava procurando. Tá pensando o quê? Aqui não é pouca coisa não, mano. Meu Deus. Aqui é bastante coisa. Nossa, você ficou com a cor igual de um cachorrinho. Que cachorrinho que é dessa cor? O nosso. É. A gente tem um cachorrinho assim, gente. É, o Acrisio. O Acrisio é o nome dele. Vocês gostaram do nome dele? O Acrisio de ontem, né? É, o Acrisio. Que a gente encontrou. Mas, gente, esse vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixa um like, se inscreva no canal e também... Ative o sininho das notificações. Isso aí, meus amores. Um super beijo, um super queijo e... Tchau. Vamos. Beijo do Dino.